Eric, Sim. conta pro papai que papai nunca roncou. Eu não ronco? Ronca. Eu ronco? Quem falou que eu ronco? A mamãe. Você falou que você viu eu roncar por acaso? Sim. Quando você viu o papai roncar? Foi quando eu fui lá no seu quarto. Ah, meu Deus, o papai roncou um montão. Aham. Eu acho que você tá mentindo. Não tô mentindo. Sabe por que você tá mentindo? Porque outro dia eu passei a noite inteirinha acordado pra ver se eu roncava, eu não ronquei. Mas se parece na hora que eu peguei o controle remoto e eu fui lá no seu quarto, você tava roncando. Ah, meu Deus do céu.